was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Tudo bem? Tô aqui molhando minhas plantas e eles ficam aqui no pé, gente. No pé. Porque eu tenho que estar dando banho nos bonitos toda hora lá, ó. Aqui eles têm, vocês sabem que eles têm um tanque lá embaixo que eles amam banhar. Vou mostrar aqui nesse vídeo. E eles não podem ver água, gente. Às vezes eu tô limpando a casa e eles querem entrar pra lá pra banhar, porque gosta da água. Tá aí a mó lindeza, já estão botando. Hoje eu vou mostrar também nesse vídeo os ovos. O que, que eu tô fazendo com os ovos, você vai entender. E tô aqui molhando planta. Eu vou mostrar um pouco aqui da paisagem, gente, que tá linda. Minhas plantas maravilhosas. Tem que molhar, gente. Tem pra onde correr, mas eu tenho muito prazer em molhar. Porque eu sei que só vai ficar bonito assim, ó. Ah, até eu fico mais bonito, minha gente. Só vai ficar bonito assim se a gente cuidar. Não adianta você plantar. Tem muita gente que fala, ah, planta que vai prosperar. Não, é preciso plantar e é preciso também você cuidar. Não adianta só plantar e largar lá. Você tem que plantar, você tem que cuidar, você tem que tirar a erva daninha. Você tem que tirar, se tem praga, você tem que tirar a praga. Você tem que cuidar, zelar, porque senão não prospera, não fica bonito assim. Fica aí a dica de frenador, porque aqui, esse canal aqui é pura reflexão, é lição de vida. Olha aqui, ó, isso aqui é maribondo. Gente, eu tô aqui pertinho deles, olha a distância, ó. Como tá perto, misericórdia, eu vou lá abaixo. Minhas palmeiras, ó, tanto que elas estão lindas. Linda demais, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Você pode curtir esse vídeo, que o vídeo hoje tá cuti, assim, uma delícia de lindeza, gente. Já comenta, já compartilha, já curta esse vídeo agora e a gente vai descer lá embaixo pra eu pegar os ovos, pra eu também ver lá se a gansa botou, porque elas botam lá embaixo. E eu vou mostrar tudo nesse vídeo. Fica aqui, não saia daqui, já compartilha, que hoje o vídeo tá pura alegria, pura lindeza. Você pode deixar aí nos comentários que realmente tá lindo. Olha lá, gente. Gente, eu prendi eles agora, trouxe eles aqui pra baixo, já me empacotei todo aqui, porque o sol tá de rachar mesmo. Olha lá, eu prendo eles pra eles comerem, porque senão eles não comem ração, eles querem ficar só andando e precisa, né, gente, comer a ração. E a pata, a gança, tá lá no ninho, ó. Eu vou lá mostrar pra vocês. Vou deixar eles saírem, gente, porque senão eu não consigo nem gravar o vídeo, que eles ficam só piando. Estão custosinhos que são. Só querem saber de ficar no mundo. Oh.
vamos ver se ela vai botar outro, gente. Ela tá que se agasalha ali, que eu não sei o que, que ela tá fazendo. É escondendo os ovos, ó. Olha lá. Ela saiu agora. Eu vou lá pra gente ver se tem ovinho. Ó, gente. Mamãe do céu, que coisa linda é essa, mãe, hein? Hein? Pessoal, eu abri, eles foram disparadamente pra lá, ó. Eles vêm aqui só pra comer, olha lá. E a gança, ela bota aqui, tá, gente? Eu arrumei essa cestinha aqui pra ela, ó. Fran é muito pequena, não, gente? Eu tinha colocado uma maior, ela não quis. Porque elas gostam de ficar bem acomodadinha, né? Olha o que, que ela fez, gente. Vamos ver se tem ovo. Não abri lá ainda. Vou abrir aqui junto com vocês. Fran, é perigoso cobra? Ah, gente, pelo amor de Deus. Olha aí, tá vendo? É a cestinha de coisa. Ó. Ela escondeu aqui um trem muito bem... Olha aqui, gente. Olha. Olha pra você ver. Esse aqui chega tá quente, ó. Ela botou agorinha. Fran, ela não tá choca, tá não. Porque vocês viram que ela saiu, ó. Olha. Ó, quem tá aqui. Gente, que coisa mais linda. Só tem três, gente. Oh, meu pai, ó. Então é com esses três aqui que a gente vai levar lá pra Ganizézinha. Vou levar, vou mostrar pra vocês. Vou colocar na Ganizé, gente, porque eu prendi já a bichinha lá. Prendi não, eu induzi ela ao choco. E deu certo, tá? E agora a gente vai lá levar pra ver se ela cobre, se ela... Se os três cabem lá nela. Vocês acham que tá muito grande? Bora lá. Bora lá pra gente ver. O sol tá quente, pegando fogo. Mas vai dar tudo certo. Gente, olha aqui. Três ovos dos gansos. Vem, amor! Tô lá chamando eles pra eles virem pra cá. Ó, que ela entrou no choco. E eu coloquei um ovinho lá pra ela não sair do choco. E vou pôr esses ovos de... ganso nelas. Eu não sei se vai caber, né? Eu vou lá olhar agora e ajeitar, porque aqui é bem tranquilo, aqui, né, nesse cercado de cá. Vem, amor, vamos! Tô chamando ele, gente. Aqui é bem tranquilo, eu vou ali ver se ela tá choca ainda e vamos ver se vai dar certo, vamos ver se vai nascer. Eu mandei ovo pra minha mãe, mandei ovo pra minha vizinha, a Gilda. Então tem muita gente por aqui chocando. Eles não botam tanto, as gansas ainda não estão botando a todo vapor, né? Mas os que tá botando, a gente tá colocando para chocar. E vamos ver quais vão nascer. E eu mostro tudo aqui para vocês. Quem aí tá torcendo? Uhul! Eu fiz aqui esse ninho, mostrar aqui para vocês. Deixa eu ver se ela tá lá. Ó. Ai, ela tá lá, gente! Que gracinha! Louvado seja o nome do Senhor, vai dar certo, viu, gente? Eu tô tirando aqui, gente, só pra mostrar pra vocês, mas ela tá bem agasalhadinha. Então eu vou pôr os ovos lá e vamos todo mundo torcer. Aqui é só pra cobrir, pra não molhar. E ela tá bem, como se diz, bem concentrada ali, gente. Gente, eu tirei lá ela, coloquei os ovos. Eu quero que vocês comentem aqui. Será que ela vai dar conta de rolar esses ovos, gente? Ó, ela é bem mansinha, olha. Ela é uma Nagasaki, olha lá, ó. Agora eu tô com medo dela não rolar os ovos, gente. Oh, meu Deus, me ajudem aí, pessoal. Quem tem experiência, vocês acham que ela vai rolar os ovos? Porque os ovos são grandes, né, gente? Ah, meu Deus do céu. Mas vou tentar, gente, é o jeito. As minhas galinhas são muito pesadonas, gente. As minhas galinhas têm média 5, 6 quilos. Não tem como. Elas quebram os ovos tudo que vai pôr pra chocar nelas. Então é esperar, né? Vamos ver se dá certo aqui. Todo mundo torcendo. Faz assim, ó. Faz assim. Quero ver vocês torcendo aí. Amores, vou mostrar aqui pra vocês. Eu fiz esse ninho aqui porque eu vi que ela tava botando uma planta. Ali naquele canto tinha uma planta. E aí, o que que eu fiz? Falei, não, eu vou arrumar, vou ajeitar para que ela fique quieta aqui, né? Aí, eu coloquei essa cerâmica. Olha lá, ó. Apesar que não tá chovendo, né? Mas, na hora que chover, eu vou arrumar aqui direitinho. Olha a quantidade de ovinhos. É bem pequenininho os ovos, gente. Deixa eu pegar um aqui para mostrar para vocês. Eles são bem miudinhos. E essa daqui é Nagasaki original, tá, gente? Não é falsificada, não. Ela é de verdade mesmo.
Ai, Jesus, misericórdia. Ó, olha como é bem miudinho, gente. Olha lá, minha mão tá suja. Ó, que gracinha. Nossa, meu Deus. Não vou deixar chocar, gente, porque eu não quero que aumente. Porque eu já tô com bastante ganizé aqui e não quero que aumente não, gente. Já deu, viu? Pelo amor de Jesus Cristo. Então eu vou tirar só para mostrar para vocês, deixei juntar mais, mas foi só para mostrar para vocês mesmo, tá? Aqui tem duas que tá botando aqui nesse ninho. E tem uma choca que eu vou lá mostrar agora que tá botando os ovos de ganso. E eu vou mantendo vocês informados se vai dar certo ou não os ovos de ganso, tá? Amores, eu tava aqui arrumando a ganizezinha, mas os ovos, olha aqui. Olha como tá sol, gente do céu. Misericórdia. Olha como está o pé de azedinho aqui que a gente chama, ó. Cadê? Olha aí. Ah, cadê, meu Deus? Ó. É bem azedo mesmo, viu, gente? Pessoal, olha como o pé tá carregado. Aí na cidade de vocês, vocês chamam de que nome? Eu já mostrei isso aqui outras vezes. O Edmilson gostava muito. Ó, minha mão toda suja. Ela tem uma capinha, gente. Ó, deixa. Ela é bem suculenta. Ó, você espreme, ela tem uma capinha. E ela é aveludada, entendeu? Mas é azeda. Bem azedinha. Mas ela é uma delícia. Você vai chupando assim, dá pra chupar, porque tipo vira um vício, sabe? Olha ali a quantidade de verde, ó. Olha o tanto. Pessoal, olha lá meu pé de abacate. Já tem abacate já. Mas depois eu quero fazer um vídeo exclusivo, porque tem muito, mas tá muito alto. Eu acredito que daqui pro outro mês a gente vai conseguir tirar bastante, tá? E aí eu faço o vídeo mostrando pra vocês. Mas ele já tem bastante. Eu tô vendo até um casal de rolinha lá em cima, gente, os dois juntinhos. Que romântico! Oh, meu Deus, coisa mais linda. Eu tô vendo aqui que eu vesti a blusa do lado errado, pois é. Eita pessoa que tá com a vida assim, né? É que eu vesti rápido, gente. Aqui tem mamão madurinho também, ó. Eu vou tirar lá. Gente, depois eu vou fazer um vídeo das minhas frutíferas, porque se eu for mostrar aqui, olha o meu pé de limão também carregadinho. Mas depois eu quero fazer, eu tô esperando dar uma chuva, até pra ficar melhor, pra carregar mais, pra eu estar mostrando pra vocês, tá? Agora a gente vai subir aqui, porque eu fiz um café especial. Fiz não, vou fazer, né? Eu já tô com a ideia do café aqui na cabeça, que a gente vai tomar café. A gente, vocês percebem que eu tô sempre no plural? É o costume ainda, tá, pessoal? Mas é eu, os cachorros, e é nós, é eu e vocês que estão aí do outro lado. Pronto, né? Então eu já tô aqui pensando em fazer um ovinho com torrada, um cafezinho. Ah, e tem um bolo congelado, vou mostrar pra vocês. Bora lá tomar café agora, passar o café da hora, torcer pra que tudo dê certo lá na ganizezinha. Ó, tem roupa aqui estendida. Bora lá, porque tá calor, gente. A hora dessa tá quente. Vocês imaginam mais tarde, né, meu povo? Misericórdia, livre e guarda. Gente, mostrar aqui meu cafezinho rapidinho pra vocês, que eu acabei de passar aqui na minha cafeteira. Ó, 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 ó. Eita, fumacinha. Olha aqui o que que eu fiz. Fiz ovinho. Essa aqui é uma torrada. E eu tinha um pedaço de bolo, gente. Eu fiz esse bolo uma vez que o pessoal veio aqui em casa e sobrou muito bolo. Deixa eu pegar uma colher aqui pra vocês verem, que vocês podem fazer na casa de vocês também. Quando sobra o bolo, você necessariamente não precisa comer todo o bolo ou jogar bolo fora de jeito nenhum. Você corta os pedaços como eu cortei aqui, embala separadamente num plástico filme e congela.
Fran, mas aí depois como é que eu faço para descongelar? Você tira à noite, igual à noite eu tiro, e eu esquento aqui na minha panela de cuscuz. Gente, fica idêntico a como se você tivesse feito na hora, tá? Então fica essa dica. Fiz também meus ovinhos mexidos, que eu amo. E agora a gente vai tomar café. Vamos tomar café mais eu, para eu não tomar café sozinha. Gente, eu amo, olha, a fumacinha. Oh, isso é uma delícia, né, pessoal? Meu Deus. É tudo de bom. Vou deixar o link dessa cafeteira aqui também no comentário fixado, que vocês sempre me perguntam. Olha, essa xícara, ela é personalizada com o meu nome, tá? E esse café, a gente, tá demais da conta. Vamos lá comer? Ó, o meu bolinho que foi congelado. E tem tempo, viu, gente, que ele tá congelado. Só pra vocês verem, tá idêntico a como se eu tivesse feito no dia. Porque você tira, você congela ele pronto. É a sobra, aquilo que sobrou, pra você não ficar comendo demais, né? Ah, eu vou ter que comer o bolo todo agora porque sobrou muito. Não, você congela e come qualquer outro. Daqui um mês, daqui 15 dias, dá super certo. Segue aí essa dica, viu, gente? Bora tomar café, que eu não gosto de tomar café frio. Gente, me diga, vocês gostaram? Gostaram do vídeo? Gostaram do café da manhã? Vamos torcer aí para que tudo dê certo, né? Em relação aos ovos da Gansa, para que a gente tenha uma criação maior, né? Eu espero que dê muito certo. Não sei se a Ganezezinha vai conseguir chocar aqueles três, porque eles são grandes, né? Mas enfim, oremos, né? E eu terminei de tomar café agora eu vou editar vídeo para vocês. Tem um trabalho todo também que eu faço nas redes sociais, que vocês já sabem. Então vou produzir vídeo agora pro Instagram, né? E também editar vídeo aqui para vocês. Que vocês tenham um ótimo dia, que Deus abençoe a vida de cada um, tá? Tô aqui suada, gente. Primeiro vou tomar banho, porque eu tô pregando. Mas é isso, que Deus abençoe aí. Um dia lindo, lindo, lindo para vocês. E um cheiro no coração.